Chegamos ao fim de mais um curso Luxury Brand Management, agora já na sua 8ª edição aqui no ISEG. Reunimos aqui um conjunto de oradores de facto de excelência. Temos o nosso Carlos Ferreirinha, que vem do Brasil para nos falar com a sua vasta experiência na área da gestão do luxo. Temos também oradores que também são participantes, como é o caso da Farfetch. Temos também o diretor de marketing da Nespresso para nos explicar o que é esta marca e como é que ela se posiciona. E temos um módulo muito especial, que é o Portugal na Rota do Luxo, onde convidamos as marcas portuguesas para virem mostrar como é que se posicionaram neste segmento tão exigente e com tanta qualidade. E temos de marcas centenárias, como é o caso da Claus Porto, com os seus 130 anos, com o nosso orador, com o CEO Francisco Neto. Temos também a Viúva Lamego, com 170 anos, com o CEO Gonçalo Conceição, e temos o caso paradigmático e enigmático da Renova, com o Paulo Pereira da Silva, que vem explicar o que é que foi isto de criar um produto tão disruptivo como o papel higiênico preto, que criou de facto aqui uma categoria nova. E acabamos também com a Andandi, com o Rafik Daoud, a explicar o que é a produção de calçado, mas de uma forma totalmente inovadora e focacionada para o mercado digital. Acabamos aqui o nosso dia com um grupo extraordinário, é provavelmente dos melhores grupos que tivemos aqui no curso e de facto com uma partilha de experiências, de opiniões, de visões de mercado, muitíssimo interessante, com setores tão variados como o imobiliário, a hotelaria, temos o setor dos vinhos, temos a moda, temos aqui um conjunto muito, muito interessante de participantes que aportam aqui um excelente valor e uma partilha de experiências muito relevantes. A próxima edição do curso será em 2020, temos uma edição por ano, por isso ficam desde já convidados para se juntarem a nós. Muito boa tarde a todos, sejam bem-vindos a mais um final de tarde com um webinar do ciclo Beyond Present do ISEG Executive Education. O meu nome é Inês Santos, faço parte da equipa de marketing do ISEG Executive Education e connosco temos hoje a professora Helena Amaral Neto, que irá conduzir o nosso webinar com o título Luxury Brands, Luxury Beyond the Crisis, New Strategies. O webinar terá a duração de 30 minutos, seguido de mais 15 minutos de perguntas e respostas, pelo que agradecemos que se tiverem questões as coloquem na secção Q&A, que podem ver na parte inferior do ecrã. Vou agora passar a apresentar a professora Helena Amaral Neto, que é mestre em Finanças pela City University, em Londres. Atualmente é professora do ISEG e consultora especialista no setor do luxo. No ISEG Executive Education, é coordenadora dos programas Luxury Brand Management, Luxury Real Estate Management Course. Vou então passar a palavra à professora Helena Amaral Neto. Olá, boa tarde a todos. Obrigada, Inês. Obrigada à equipa do ISEG Executive Education por este desafio de estar aqui com este grupo de pessoas que infelizmente não tenho o prazer de ver, mas espero que consigam não só ver, mas sobretudo ouvir aquilo que temos aqui preparado para esta sessão. É uma sessão curta, mas esperemos que seja bastante produtiva em termos das ideias que vamos apresentar. Aquilo que eu sugeria para facilitar aqui as ideias, que vamos falar hoje à tarde, é partilhar aqui o meu ecrã. Deixa-me cá ver se eu consigo partilhar. E se conseguimos pôr isto a funcionar. Ok. Inês, já está? Pode confirmar que está visível o ecrã? Está visível. Está, ótimo, obrigada, Alexandre. Bom, eu então começava desde já, porque de facto temos aqui um tempo bastante limitado. Antes de mais nada, falámos aqui de luxo e dámos aqui um breve contexto, pus aqui só um breve resumo daquilo que vão ser a organização aqui do nosso tempo desta tarde. Vamos falar aqui das estratégias em relação ao setor do luxo e para isso precisamos, antes de perceber o que é este mercado de luxo, o que é o setor do luxo,
Depois vamos falar aqui do impacto, obviamente, da crise pandémica que estamos a passar e qual é que é, ou quais é que são aqui as diferentes vertentes que gostávamos de aportar aqui. E depois aqui, a parte mais relevante, talvez, as estratégias. E as estratégias para pensar quais é que vão ser as marcas e as empresas que, de facto, vão não só sobreviver, mas diria até crescer na fase pós-crise. E por isso é que o webinar se chama Strategies Post, New Strategies Beyond the Crisis. Ou seja, vamos focar o que é que se passa agora, qual é o impacto e o que é que podem ser algumas das estratégias, e daí ter escolhido aqui três principais e focadas nos três Cs. E o C não foi a pensar no coronavírus, foi de facto a pensar em primeiro lugar nos clientes, customer e customer centricity, na criatividade e sobretudo aqui o impacto da inovação e da tecnologia, além dos dados, e vamos falar em mais detalhes acerca desta componente que é fundamental, não só no luxo, mas também no luxo, e depois uma componente financeira, não, que é ultra relevante numa altura onde estamos aqui a passar, de facto, por uma fase de crise económica muitíssimo profunda, e onde vamos falar aqui de cash, e a grande expressão antiga chamada cash is king. Bom, vamos começar já então, entrar aqui, só para darmos aqui um enquadramento em relação ao luxo. Luxo é uma criação de valor e isso é a razão pela qual as marcas de luxo, sobretudo as centenárias que nós conhecemos, têm este papel tão inspirador e aspiracional para todos os potenciais clientes, mas é também essencialmente estratégia de diferenciação. O que é que as marcas de luxo fazem de forma diferente? E é isso que determina aquilo que é considerado uma marca de luxo versus uma marca premium. Hoje não vamos entrar aqui nessas definições, mas vamos primeiro pensar e explicar e dar aqui um enquadramento do que é isto do mercado de luxo. Quando se fala em luxo, do que é que estamos a falar? O mercado de luxo, apesar de ser um mercado nicho, e estamos aqui a falar claramente do topo, em termos de segmentação de mercado, estamos a falar do topo em termos de valor, mas é um mercado muito grande em termos de valor, em termos de volume de negócios. Estamos a falar de 1,3 trilhões de euros de vendas, isto num mercado global, e estamos aqui a incluir desde o setor automóvel, ao setor da relojoaria, ao setor da moda, ao setor do vinho, ou seja, de uma forma transversal, todos os setores no segmento luxo, geraram este nível de vendas em 2019, ou seja, estamos a falar de um setor muito, de um segmento muito relevante. Em termos do número de consumidores, temos aqui também um mercado muito alargado, são 390, acima de 390 milhões de consumidores. Porquê? Porque essencialmente estamos aqui a incluir desde a venda do batom da Chanel, que pode custar 30 euros, ou seja, aquilo que se chama o luxo acessível, até à venda do Lamborghini, que pode custar 300 mil euros. Ou seja, temos aqui um espectro de valor bastante alargado e daí temos aqui um nível de consumo também, um nível de consumidores muito alargado. Vamos entrar aqui e falar do mercado de luxo, tal como falámos aqui. Podíamos falar do mercado imobiliário, podíamos falar do mercado automóvel, podíamos falar dos vinhos, podíamos falar da relojoaria, da perfumaria. Porquê? Porque o mercado de luxo, quando referimos, de facto, são vários setores. Como o nosso tempo é bastante limitado, eu decidi focar aqui num setor em particular, que é um setor muito relevante, que é o setor dos personal luxury goods. E este setor de personal luxury goods incorpora aqui uma série de categorias, que já vou explicar em mais detalhe, mas é especialmente relevante porque estamos a falar de valores à volta dos 280 mil milhões de euros de vendas, de volume de negócios, só em 2019.
Estamos aqui a falar, e pus aqui algumas das categorias por ordem de crescimento, 2019, sapatos, joalharia, os acessórios, sobretudo em pele, a beleza, e aqui inclui cosmética e maquiagem, e a relojoaria foi de facto a única categoria que teve aqui quedas em termos de vendas no ano passado. Agora, isto só para mostrar, e não vamos estar aqui a alongar muito tempo, o setor do luxo é um setor altamente resiliente, como se vê aqui não só por estes níveis de crescimento desde os últimos 25 anos. Tivemos aqui na crise de 2008, e aqui reflete-se o valor da queda em 2009, mas rapidamente ultrapassada em 2010. Por isso houve aqui de facto uma recuperação muito rápida na última crise, que foi essencialmente financeira. Isto para mostrar que temos aqui um crescimento, duplicou a atividade no setor do luxo nos últimos 10 anos, quadruplicou nos últimos 20, ou seja, temos aqui um setor que está de facto a crescer de uma forma muito acelerada. Se formos aqui focar o impacto em termos da crise pandémica, obviamente uma crise que nos afeta a tudo e todos, e em termos não só a nível da saúde pública, obviamente que é mais crítica, mas também o impacto a nível económico, que tem, por sua vez, um impacto direto em termos do consumo, e é esse o ónus aqui da nossa análise. Eu dividi isto aqui em três vertentes, e temos aqui um impacto triplo. Vamos ver primeiro aqui o nível da procura, a oferta, e depois a nível da confiança, uma vertente mais alargada. Em termos da procura, todos nós sabemos, estamos em casa, provavelmente alguns ainda a trabalhar em casa, temos tudo fechado à nossa volta, tivemos desde março em quarentena, isto pelo menos cá em Portugal e na maioria da Europa, mas o impacto já vem desde o início do ano na China, onde começou toda esta crise, e aqui o impacto a nível da procura de facto foi aquilo que eu chamo uma quarentena no consumo também. Estamos em casa, não temos uma enorme incerteza em relação não só à crise de saúde pública, mas também em relação às nossas vidas enquanto consumidores, e isso tem um impacto direto em termos do mercado de luxo e, sobretudo, começando, cá está, pela China, onde começou a própria crise pandémica e onde também começou a crise no setor do luxo. Já vamos entrar em mais detalhes aqui. Também a nível da procura, o que é que acontece? Temos aqui também imensas restrições a nível de transporte, a nível de movimentação das pessoas, e não é só a nível de quarentena de consumo, como referi. Isto significa que o mercado chinês, e já vamos ver que o mercado chinês é o mais relevante em termos do setor do luxo, 70% do consumo de produtos de luxo é feito por chineses quando estão em viagem. Agora, imaginem só o que é que acontece quando os chineses não podem sair de casa e, mesmo saindo de casa, não podem sair do país. Ou seja, isso tem um impacto gigante em termos do setor, sobretudo na Europa, que vive essencialmente do consumidor chinês que consome em viagem. Por isso, não havendo viagens, não há consumo. É ainda mais relevante. Vamos ver quais é que foram as estratégias usadas pelas principais marcas para ultrapassar aqui estas enormes restrições. Isto a nível daquilo que se chama o destination shopping. Ou seja, são clientes que viajam em função das compras, definem o seu roteiro de compras e depois passam nos marcos históricos e culturais das cidades. Tiram a selfie, põem no Instagram, mas o foco principal é de facto fazer as compras. É aquilo que se chama shopping holidays. Do lado da oferta, o que é que acontece? Tivemos aqui de facto uma crise dupla, cá está, do lado da procura, o consumo entrar em quarentena, do lado da oferta a mesma coisa. Porquê? Novamente devido às restrições que vimos, os encerramentos das fábricas,
sobretudo aqui na Europa, mas também na China, e também vimos, aliás, encerramento das fábricas em todo o mundo. Agora, no segmento luxo, temos aqui não só as fábricas em termos da produção dos próprios produtos, estamos aqui a falar dos acessórios, da joalharia, da relojoaria, mas também o próprio supply chain comprometido. Havia marcas que, apesar de continuarem a funcionar, não podiam fazer a entrega dos seus produtos porque lhes faltava um pequeno fecho ou botões, porque todo o processo está de tal maneira integrado em termos de produção que basta, e houve claramente aqui falhas dramáticas em termos deste processo que impossibilitou que as marcas pudessem continuar a sua produção. Isto foi especialmente relevante em termos de Itália. O Made in Italy é um marco dentro da produção do luxo, onde mais de 40% dos produtos de luxo das principais marcas é produzido, sobretudo no norte de Itália, que foi a zona mais impactada pela pandemia e que teve encerrada até há relativamente pouco tempo, com um impacto muitíssimo forte em termos da própria oferta e da capacidade de produção destes mesmos produtos. Por isso estamos aqui, de facto, aqui dois lados da equação, o lado da procura, o lado da oferta. Isto, só para dar aqui um exemplo também do lado da oferta, além destas restrições em termos da produção, as próprias marcas também tiveram aqui um papel, e isso é relevante também referir, o papel que tiveram em termos de ação, no fundo, de benefício de toda a sociedade e com a passagem das suas fábricas, a transformação das suas fábricas em produção para não só material médico, mas também álcool gel, ou seja, as fábricas que estavam a funcionar, a produzir perfumante, foram transformadas para produzir álcool gel. Maior parte desta produção foi oferecida às autoridades sanitárias de cada um dos países, sobretudo Itália e França, e de facto houve aqui um compromisso muito grande com a população em geral, com os respectivos governos das principais marcas, com donativos, aqui uma ação muito colaborativa e que é bastante relevante também. Isso também está ligado com aquilo que vamos falar dentro em pouco. Em termos da confiança, o terceiro elemento que falámos aqui é de impacto. Obviamente, a crise não é só a nível da saúde pública, também tem um impacto económico muito relevante. Ainda estamos a ver, e isto é impossível de determinar, qual é que vai ser o grau, porque só saberemos quando houver aqui de facto uma ideia sobre quando é que vai acabar e como é que vai acabar toda esta crise. O mais provável é termos que viver desta forma durante algum tempo, e isto tem um impacto, esta enorme incerteza tem um impacto imediato em termos da confiança. Falamos aqui numa recessão, pelo menos em Portugal, entre os 9 e 10%. Já sentimos isso em termos dos números do desemprego, isso depois tem um impacto a nível da redução dos rendimentos. Por isso, obviamente, que aquilo que chama a confiança do consumidor também é impactada, e isso, nós vemos isso no nosso dia a dia, faz com que haja menos vontade de consumir e menos capacidade para consumir. E isso tem um impacto em todas as áreas, mas também no setor do luxo. Já vamos ver como é que isto se mostra. Este slide mostra aqui o impacto, só em termos do primeiro trimestre, e estamos aqui a falar de quebras entre 25% a 30%, isto é a nível global. O maior impacto, como se vê aqui, é na China e no resto da Ásia, embora cá está, devido ao efeito que tem o consumidor chinês nas suas compras quando viaja para a Europa, tem aqui um impacto muito grande também a nível da Europa. Isto são os dados da Bain, da consultora americana Bain. A própria McKinsey também estima quedas este ano na casa dos 45%. Não há um consenso aqui, obviamente, porque devido à grande incerteza neste mercado, mas aquilo que se sabe é que o impacto vai ser grande, forte e muito localizado em termos do tipo de consumidor que o impacta. Há boas notícias, também há boas notícias, e já vimos aqui alguma retoma, sobretudo no mercado chinês, aquilo que chama o revenge spending.
Isso implica que há aqui alguns sinais já positivos de que podemos estar a ver já alguma luz ao fundo do túnel. Agora, o que é que acontece no meio das crises, e isso é geral em todas as crises ao longo da história, desde as guerras mundiais às pandemias pelo qual já passamos, as crises aquilo que fazem é que de facto aceleram a mudança, aceleram a transformação, aceleram a inovação. E é essa mesma inovação que permite acelerar também a passagem e ultrapassarmos aqui esta crise de uma forma mais rápida e mais consistente. Aquilo que se vê no mercado de luxo é que as tendências que já existiam, e estamos a falar em tendências que já vêm em termos do consumo já de alguns anos, aquilo que aconteceu é que houve uma aceleração dessas mesmas tendências. E vamos focar, cá está, vamos focar aqui três, China, vamos focar aqui na digitalização, essa é a grande força que tem sido muitíssimo falada, e os valores, eu referi aqui os valores porque acho que é uma parte muito importante que determina o que é o cliente do futuro e sobretudo o cliente chinês de luxo do futuro. Vamos entrar aqui em detalhes. Primeiro aqui, focando aqui a nível da China, a China é claramente a maior região para o setor do luxo. E logo, por definição, é aquele onde esta quebra no consumo teve o maior impacto, não só devido à dimensão do mercado, como também devido à rapidez com que houve estas restrições a nível de possibilidade de transmissão e de movimentação das pessoas. Agora, como estava a dizer, temos aqui já alguns sinais de recuperação, já vemos aqui, até existem alguns sintomas de revenge spending, ou seja, as primeiras aberturas das lojas, sobretudo nos centros comerciais em Xangai. Depois da reabertura tivemos aqui filas à porta das lojas, níveis de venda das grandes marcas de luxo a níveis inesperados, e foi uma surpresa para muitas destas marcas. Isto significa, enfim, dá algum indicador de que há uma enorme vontade de consumir, está lá, esteve retraída durante algum tempo, mas ela existe, continua e tem potencial para ser desenvolvida daqui para a frente. Agora, o que é que acontece? O cliente chinês, como já não pode viajar, tem que limitar o seu consumo não só ao mercado nacional, e sobretudo nas principais cidades, e sobretudo aqui há aqui um impacto, já vamos falar também, é passar do offline para uma aceleração muito, muito relevante a nível do consumo online. E é isso que vamos ver. Agora, a China no fundo mostra aqui que é um motor em termos do crescimento do mercado de luxo. A China representou em 2019 90% do crescimento do mercado de luxo. Aqueles 4% que falámos há pouco, o mercado chinês representou 90% deste aumento, destes 4%. É uma enorme dependência. Isto foi sendo construído ao longo dos últimos anos e agora vemos aqui esse impacto. Só para darmos aqui também alguns dados, cá está, o impacto do cliente chinês está estimado que nos próximos 5 anos vai chegar a 50%, ou seja, um em cada dois clientes do mercado de luxo serão chineses. Onde é que eles vão consumir? A estimativa também, inicialmente, era que eles viajavam para a Europa, para os Estados Unidos, faziam cá as suas compras, mas cada vez mais essas compras vão ser na China, mainland China, e em termos de canais, aquilo que falávamos, uma aceleração. Neste momento as marcas de luxo vendem entre 10% a 12% do seu produto online, e esse canal vai passar a ter um impacto 3 vezes maior e chegar aos 30% nos próximos 5 anos. Em termos das gerações, claramente os millennials são preponderantes, porque têm uma capacidade financeira relevante e porque são muitíssimo propensos e suscetíveis, cá está, ao valor que é criado por estas marcas de luxo.
Segundo nível de impacto em termos de tendências, a digitalização, essa temos todos visto, e uma das grandes vantagens que nós vimos e que conseguimos assistir ao longo de toda esta crise é que, de facto, tínhamos as infraestruturas já montadas para poder reagir da forma como fizemos, ou seja, passámos para um formato de teletrabalho, as vendas online dispararam. Porquê? Porque de facto temos aqui essa infraestrutura já montada, o 4G, agora com a entrada do 5G, isso tem um impacto muito, muito relevante em termos da reação que é possível a esta crise, não só no luxo, mas também no luxo. Agora, a digitalização não é só a nível do impacto a nível do online, ou seja, na distribuição do luxo, é também o impacto em todo o negócio, desde o modelo de negócio. E vamos ver isso um bocadinho mais à frente. Baseado essencialmente em dois vetores, a tecnologia e a utilização dos dados dos próprios clientes. E este para mim é claramente são os fatores fundamentais aqui no segmento do luxo, e as marcas e as empresas que souberem usar estas ferramentas vão claramente fazer a diferença e vão ser as vencedoras. Não só durante a pandemia, mas sobretudo em termos de estratégia pós-crise. Vamos falar aqui da distribuição. O e-commerce, como vimos, está previsto haver aqui um salto e representar 3 vezes mais do que é o impacto agora, isto nos próximos 5 anos. Já vimos aqui as plataformas a terem uma relevância que não tinham até agora. Como vimos, e só para mostrar a diferença aqui, estamos à volta dos 10, 12%, vamos passar para 25 a 30% em termos de distribuição. Os canais vão alterar e vamos ter aqui um impacto muito grande. Agora, há aqui uma grande dúvida, e esse é um dos grandes desafios também, e sobretudo no luxo, é como é que se transfere a experiência, toda a experiência de luxo, de ir a uma loja, comprar e ter o atendimento, e o serviço que as marcas de luxo, pelas quais elas se destacam, como é que se transfere essa experiência para um formato online? E esse é o grande desafio, e foi aliás, uma das razões pela qual as próprias marcas de luxo demoraram tanto tempo a entrar dentro do segmento do e-commerce. Mas não há volta a dar aqui, é mesmo o caminho a seguir. Estamos a falar também, quando falamos aqui no impacto, não é só na distribuição, ou seja, nas plataformas de venda online, mas é sobretudo em termos de todos os sistemas integrados, não só design, produção, logística e sobretudo aqui a informação que é disponibilizada através dos próprios clientes, em termos de preferências, em termos do seu trajeto de consumo. E estes dados são muitíssimo importantes e nós temos as ferramentas, de facto, para poder usá-los e usá-los no sentido de criar uma experiência ainda mais relevante, ainda mais de luxo para estes clientes. Aqui a flexibilidade e a rapidez tornaram-se ainda mais relevantes, já o eram, mas cá está, faz parte desta aceleração destas tendências que foram trazidas aqui pela crise. Vamos ver aqui, também aqui a redução de custos. Vamos ver aqui um exemplo. Temos aqui um exemplo do que é aquilo que chama
uma speed factory, ou seja, com proximidade do cliente final, com a capacidade de personalização total de cada um dos produtos, com entrega num espaço de tempo muito curto, onde e quando o cliente quiser, ou seja, uma conveniência total de uma marca, neste caso de desporto, de um posicionamento alto, mas cá está. Isto é o nível para o qual o cliente está habituado. Em termos do terceiro vetor das tendências que falámos desde o início, os valores, as marcas têm que ter, e cada vez mais os propósitos são fundamentais, e a sua essência, qual é a sua mensagem, o que é que elas representam, o que é que elas defendem. Isto em termos de, cá estão os valores da ética, além, obviamente, da estética e do design. A sustentabilidade já era um valor crítico, tornou-se quase assumido e preponderante. Já não existe uma marca nem nenhuma empresa que não tenha os temas da sustentabilidade, pelo menos, resolvidos ou em curso. E é uma consciência social, e isso é uma parte, cá está, relevante também, e daí a atividade de muitas das marcas ligadas com aquilo que vimos em termos da atividade da transformação das fábricas, da entrega de álcool gel às populações, dos donativos aos hospitais, ou seja, um papel de comunidade e de contributo para as comunidades cada vez mais relevante. E isto permite criar aqui um culto de marca e uma série de seguidores que criam um efeito de comunidade cada vez mais importante também para estas marcas. Isto, se falamos aqui em culto, precisamos de espaços de culto. Isto são alguns exemplos, cá está, para verdadeiras esculturas. São obras de arquitetura extraordinárias. Isto são lojas da Louis Vuitton em Seul, desenhados pelo Frank Gehry e Peter Marino, só para dar aqui alguns exemplos. A nível de interiores, há também uma enorme preocupação em criar espaços altamente apelativos, que são quase galerias de arte, e onde por acaso os produtos estão em exposição. Isto é uma pop-up store em Nova Iorque, o ano passado também, com um exercício extraordinário do Virgil Abloh, diretor criativo. Entrando aqui nas estratégias dos três Cs, que estão ligadas e fazem aqui o seguimento destas ideias, destas três tendências de que falámos, estas três estratégias, ou pelo menos o foco destas três estratégias dos três Cs, são essencialmente o foco no cliente, a criatividade, e aqui volto a referir aqui a componente da inovação, da tecnologia e dados, da combinação destas duas. E depois a componente financeira através da importância do cash. Vamos entrar aqui em mais detalhe. Falando aqui do customer centricity, mais uma vez, isto não é uma tendência e não é uma estratégia nova, mas ela torna-se cada vez mais relevante, sobretudo a pensar numa pós-pandemia. A relação, ou seja, aquilo que o cliente pretende é desenvolver, aquilo que a marca pretende com o cliente é criar cada vez mais uma relação e não uma transação. Os valores, aquilo que nós acabámos de ver em relação aos valores de culto das próprias marcas, tornam-se mais relevantes, e é isso que cria também o valor da marca, e temos aqui alguns exemplos muito bons. A comunidade e a tribo, também ligada aqui a estes valores. A personalização, que vimos também com o exemplo aqui a personalização não é só do produto, mas é sobretudo a personalização da relação e a personalização da comunicação. E a comunicação tornou-se tão relevante que gostava só de aprofundá-la aqui em mais detalhe. Já sabemos que estamos cada vez mais digitais, estamos mobile first, o online, os touchpoints influenciam mais do que 80% das vendas neste momento. Vou passar rapidamente aqui. Os mídias sociais tiveram aqui um aumento de cerca de 60%, segundo vi nos últimos registros, durante estes últimos meses em que estamos de facto confinados em casa e ligados uns aos outros e uns às marcas. Por isso é uma forma também das próprias marcas também comunicarem com os seus clientes, com as suas comunidades. E a comunicação, o Instagram, só para dar um exemplo aqui de uma das redes sociais mais relevantes, claramente é a maior montra
de qualquer marca, mas é sobretudo relevante para as marcas de luxo que trabalham, cá está, neste segmento dos personal luxury goods, desde a moda, a relojoaria, a joalharia. Temos aqui uma montra, não é só montra, que passou a ser também um canal de venda, com mais de 1 bilhão de pessoas e com um grau de ligação muito, muito relevante. Os touch points, já vimos, é claramente um dos maiores desafios. Há aqui uma importância muito grande de criar conteúdos que sejam relevantes e que sejam relevantes para cada uma das comunidades e dentro das comunidades para cada um dos clientes. É uma comunicação claramente one-on-one. Porquê? Porque o consumidor tem um papel cada vez mais ativo, cada vez mais ele é embaixador das marcas em que acredita. E tem um papel, e as marcas perderam totalmente aqui o controle que antigamente existia da mensagem que estão a transmitir. E por isso é que esta comunicação se tornou tão importante, sobretudo e durante uma fase onde estamos em confinamento, onde há aqui uma ligação ainda mais forte, através das redes sociais e dos vários pontos de comunicação. A utilização de influencers já era também utilizada, tornou-se ainda mais relevante. Só para dar aqui um exemplo de uma influencer italiana, que teve aqui um papel muito relevante aqui durante a pandemia, a defender aqui esta união com a população local e a defender aqui os valores em que ela acredita. Cá está. Falámos aqui de tecnologia, temos as ferramentas para poder fazer analytics e big data para podermos fazer aqui uma comunicação one-on-one e criar relações pessoais. Isso é aquilo que as marcas de luxo que estão mais à frente nesta curva, de facto, estão a fazer de uma forma muitíssimo bem feita e com resultados muito visíveis também. Nota-se aqui uma grande diferença nesta criação de intimidade. Isso permite fazer aqui um marketing contextual, ou seja, depende onde é que o cliente está, para poder criar experiências que são mais relevantes para esse mesmo cliente, e tudo assente numa das estratégias de base de todas as marcas de luxo, e que acredito que faz parte de todas as marcas, sejam luxo ou não, que é contar a sua história. E o storytelling tornou-se ainda mais relevante, sobretudo nesta fase confinada e numa fase pós de criação de ligações, ou várias marcas a contarem, no fundo, a criarem episódios ao longo da sua história, durante este período, exatamente para manter aqui a ligação, manter o engagement com a sua comunidade de seguidores. A parte mais, diria eu, mais desafiante, mas também mais interessante, é claramente aqui a criatividade. E a criatividade não é só a nível do produto ou a nível dos conteúdos, mas é sobretudo também a nível, como vimos, de todas as áreas do negócio. Já vimos também o e-commerce e o impacto da venda online, e isso é aplicável a qualquer empresa, qualquer setor. O e-commerce é uma peça, hoje em dia, quase base de oferta e que, sobretudo com as variadíssimas possibilidades de click and collect, ou seja, ou experimenta em loja e compra online, ou seja, com estas variedades todas, esta integração toda dos canais. A experiência em loja, e era isso que eu gostava de focar aqui em mais detalhe, e sobretudo a componente aqui dos eventos que passaram a ser online. Quando falamos aqui da experiência de loja, a loja passou a ser essencialmente um espaço de entretenimento e de passagem dos valores da marca. Isto é um exemplo de uma loja da Gucci, e passou a ser, tem que haver uma justificação para sairmos de casa neste contexto de incerteza, neste contexto de algum tipo de dúvidas se queremos ou não estar em contacto com outras pessoas. Tem que haver aqui, de facto, uma razão especial para haver aqui uma visita a uma loja física. Por isso, a experiência personalizada torna-se cada vez mais relevante também. Agora, temos aqui, mais uma vez, com base na tecnologia e nos dados, temos aqui a realidade virtual e a realidade aumentada, que tiveram aqui um crescimento muito grande e muito interessante agora nesta altura,
E há quem diga que isto vai ser o futuro de todo o consumo, não só a nível do luxo, mas o luxo tem esta vantagem de poder fazer e de estar à frente da curva em termos de aprendizagem, em termos das tendências e de serem as primeiras marcas a inovarem em termos destes, também destes formatos. E há aqui imensas experiências muito interessantes, não só combinando o online com o offline, mas também incorporando aqui todas estas ferramentas de realidade virtual e aumentada. Cá está, em casa, podemos fazer a seleção das nossas, neste caso, toalhas de mesa ou a própria mesa e encomendar offline, fazê-lo online também e fazer a integração daquilo que chamo omnicanal, tudo com base em criar a maior conveniência para o cliente. Mais um exemplo também, neste caso na área da relojoaria, na seleção do relógio, isto aqui sem qualquer espécie de interação ou com o produto físico ou com a loja física, ou seja, passamos tudo para um formato puramente online. E vamos pôr aqui um vídeo só para mostrar. Isto é o futuro. Isto é o futuro, não é só do luxo, mas é de uma forma geral em termos de consumo. E aquilo que acontece é que esta pandemia veio acelerar esta tendência, a tendência da digitalização e, sobretudo, da utilização destas ferramentas que vão transformar a forma como nós vamos comprar, vamos consumir, vamos comunicar. Vou dar aqui um exemplo de uma marca, e é sempre difícil escolher qual é o exemplo das marcas a dar, mas de facto a Moncler, que é uma marca que faz casacos de penas, de uma qualidade muito elevada, e tem uma atitude e tem sobretudo uma estratégia de inovação que já é reconhecida a nível internacional, sobretudo nos últimos 10 anos, tem feito aqui um percurso impressionante, vale a pena conhecer, quem não a conheça, vale a pena investigar aqui esta empresa e esta marca, uma marca italiana. Porquê? Muito focada no mercado chinês, cá está, só para fazermos aqui o fecho da nossa conversa inicial, o mercado chinês é o mercado mais importante, mais relevante para todo o segmento do luxo, sobretudo nesta área, neste caso da moda. E o que é que a Moncler fez? Fez um lançamento com aquilo que chamam um drop, ou seja, o lançamento da sua nova coleção em Xangai, como se vê aqui pela fotografia, e fez uma integração não só de live streaming através do Weibo, como fez o convite a vários, aos clientes, andou com este food truck à volta dos centros comerciais em Xangai e convidava as pessoas para se inscreverem através do WeChat, para entrarem na sua base de dados e depois receberiam aqui umas ofertas especiais. Ou seja, isto foi um exemplo porquê? Porque teve o maior número de visualizações, 31 milhões, é um número bastante relevante, para um lançamento de uma marca. Isto para mostrar que através destas estratégias de implementação que permitem juntar online, offline, focadas no cliente e com a utilização das ferramentas que usa não só a tecnologia, mas também os próprios dados, é possível, de facto, criar, ultrapassar as dificuldades todas inerentes a esta fase de crise e conseguir resultados aqui excelentes, não só agora, mas sobretudo a pensar no futuro, pós-crise. E por isso é que tenho aqui este slide, que tem aqui no fundo um resumo, não vou entrar em detalhe por questões de tempo, mas claramente estas marcas novas, inovadoras, vão pôr em causa as marcas tradicionais, e isto mais uma vez não é só no luxo, mas sobretudo no luxo isso torna-se ainda mais relevante, a nível de produto, a nível do marketing e da própria marca, a nível da distribuição. Temos aqui claramente um foco na criatividade e na inovação através da utilização da tecnologia dos dados.
e usar estas ferramentas de uma forma eficaz e de uma forma que faça esta criação de valor e que faça esta diferenciação, que é aquilo que permite destacar as próprias marcas de luxo. Para finalizar, o terceiro elemento da nossa estratégia, em termos da componente financeira, sabemos que estamos a passar por uma crise económica muito, muito relevante, por isso as marcas, há muitas marcas e muitos grupos, muitas empresas que infelizmente não vão conseguir ultrapassar esta crise. Isto depende essencialmente daquilo que se chama resiliência financeira, ou seja, da saúde do seu balanço. E da sua quantidade e da sua liquidez. São os elementos-chave para ultrapassar, em termos financeiros, porque há que não esquecer que estamos a falar de um negócio ou de vários negócios. Temos aqui a diferença entre os grupos e as marcas independentes, e aqui pode haver a questão de esta diferença. As marcas fundamentais, as marcas que se vão destacar nesta altura, são aquelas que vão. Vai haver aqui uma diferença muito grande entre as marcas líderes e as que ficam para trás. Ou seja, há aqui quase uma desigualdade que é acelerada também pela pandemia. E vamos ver aqui marcas vulneráveis, empresas vulneráveis que eventualmente possam vir a ser adquiridas por outros grupos, eventualmente algumas liquidações. Tivemos aqui já o caso do department store americano da Neiman Marcus entrar em processo de falência. De insolvência nesta altura e estamos ainda no princípio deste processo. Ou seja, a resiliência e aqui no fundo, o músculo financeiro vai ser fundamental para as empresas conseguirem ultrapassar, com sucesso esta fase difícil. Só para dar aqui uma ideia em termos dos grupos, o grupo LVMH é claramente o maior em termos de crescimento, é 4 vezes maior do que o segundo grupo, tem marcas icónicas como é o caso de Louis Vuitton e Dior, e comprou recentemente também a Tiffany, o ano passado, por isso claramente destacar-se em termos de crescimento e em termos do valor das próprias marcas que o integram. Para finalizarmos aqui, que já estamos aqui em cima do nosso tempo, o que é que se espera em relação ao futuro? Temos aqui dois cenários, isto mais uma vez da consultora Bain, que apresenta aqui duas possibilidades. E aponta para uma recuperação relativamente rápida, ou seja, já eventualmente em 2021, no próximo ano, sobretudo na China e no mercado asiático como um todo, eventualmente Europa e os Estados Unidos vão ter uma recuperação mais lenta, mas no geral as perspectivas são bastante otimistas para este setor, que é bastante resiliente em termos do valor que é criado. Só para resumir então, vimos aqui de uma forma mais alargada o foco no cliente, customer centricity, o foco fundamental em termos de inovação e criatividade, com a utilização de tecnologia e dados, e a componente financeira com a expressão cash is king, que de facto nunca foi tão relevante como agora. Estes são alguns dos temas que nós aprofundamos durante o nosso curso, que está agendado para outubro, e gostava muito de os ver lá, se quiserem de facto aprofundar estes temas connosco. Muito obrigada aqui pelo vosso tempo, foi um prazer estar aqui convosco. Deixo aqui os meus contactos, caso queiram depois contactar mais tarde. Obrigada. Inês, passo-lhe então para alguma questão que possa haver. Muito obrigada, professora Helena Amaral Neto. Acho que foi uma excelente apresentação, bastante enriquecedora no que diz respeito à gestão das marcas do luxo e que foi muito bem ilustrada com os vários exemplos que deu. Gostaria agora de lhe colocar algumas questões que nos foram chegando. Começo por lhe perguntar se está otimista em relação ao futuro do setor do luxo perante o contexto atual. Bastante otimista, tal como vimos, aliás, com base nestes dados, temos aqui as condições, cá está, para ultrapassar
ultrapassar esta crise, mas vamos aqui ver uma diferença grande entre as marcas que vão não só sobreviver, mas tornarem-se líderes e ainda e reforçarem aqui o seu papel de liderança. Vamos ver aqui uma diferença grande entre marcas e grupos que se vão destacar e que vão captar ainda mais daquilo que é os dados de mercado, ainda mais clientes, sobretudo cá está, mercado chinês, são aquelas que estão a posicionar agora e que vão captar esses resultados no futuro. Mas em termos do geral, em termos do setor como um todo, claramente otimista em relação aos próximos anos, sem dúvida. Muito obrigada pela sua resposta. Temos aqui, a propósito também do mercado chinês de que estava a falar, o Nuno Machado afirma que viu há dias que na China algumas marcas estão a optar por live stream em diversas plataformas para explicar e mostrar os produtos e fazer vendas na hora. E ele pergunta se será esta também uma tendência no setor do luxo. Sem dúvida, obrigada pela resposta, pela pergunta, antes de mais nada. Aliás, o exemplo que dei aqui da Moncler, reflete exatamente essa utilização. Isto, no fundo, são ferramentas, são canais. O live streaming é uma das formas de comunicar com clientes que estão a nível global, não é só pelo facto de estarmos confinados, mas é sobretudo uma forma de chegarmos a um mercado que é totalmente global. Já não estamos restritos ao nosso mercado geográfico ou às definições das próprias lojas físicas. Live streaming permite a entrada de qualquer nível de cliente. E isto foi uma descoberta para algumas marcas. E se for, cá está, se for bem trabalhado, se for estrategicamente utilizado, tem resultados muito, muito, muito importantes e muito relevantes, como vimos aqui com o exemplo da Moncler. Muito obrigada uma vez mais pela sua resposta. Temos de facto agora estamos a chegar a muitas questões, o que é bom. Só vou conseguir colocar mais uma por questões de tempo, e vou tentar aqui abranger, algumas questões que falam concretamente do mercado português, em relação às pequenas empresas portuguesas. Pode ser que podem ser que produzem produtos que podem ser interessantes para as marcas de luxo. O que é que aconselha para que se tornem mais visíveis e que tenham maior visibilidade e neste setor do luxo? As marcas portuguesas ou fabricantes para marcas de luxo internacionais? Inês, é que são coisas muito diferentes. Eu acho que é mais isso, que são as empresas portuguesas fabricantes de produtos para marcas de luxo, internacionais. Internacionais. É assim que Ou seja, no eu fundo entendo. são os fornecedores das marcas de luxo. Há uma componente fundamental que é a relação com o cliente, que neste caso é a marca, ou seja, os fabricantes, as empresas portuguesas, e temos aqui um nível de fabrico e um nível de produção de uma excelente qualidade, sobretudo no norte do país. Essas empresas, idealmente, reforçar essa relação, reforçar esta resiliência financeira, e essa vai ser crítica para poder ultrapassar e, de facto, manter aqui a capacidade de produção e apostar claramente nas equipas, na formação e na relação com o cliente final, que neste caso será o cliente-marca. Muito obrigada uma vez mais. Estamos agora a chegar ao fim deste webinar. Eu peço desculpa a todas as pessoas que colocaram mais questões e que não conseguimos dar resposta a todas por questões de tempo, mas realmente também demonstra a relevância e o interesse dos participantes relativamente ao tema apresentado. Resta-me então agradecer à professora Helena Amaral Neto pela excelente intervenção, pelas respostas às questões colocadas e agradecer a presença e a participação de todos. Só gostaria de dar nota que o próximo webinar do ISEG Executive Education será no próximo dia 16 de julho e terá como tema How to Use Mindfulness for Business. Será conduzido pelo professor João Carvalho das Neves.
Uma vez mais, então, obrigada a todos e boa tarde. Obrigada, Inês. Obrigada a todos. Deus, boa tarde.